que o Espírito, justamente o Espírito está aqui conosco. Vai comer pimenta com a gente hoje. Sopa de pimenta. Geralmente a gente bota sal antes para endurecer a carne do peixe e não grudar na panela. Né? Então aqui ele já está preparado com leite de coco natural mesmo, do coco rústico, né? O coco seco. Só esperar o seu momento, coentro, cebola, tomate, pimentão, tá tudo certo. Aqui ele já tá no aguardo do fogo. O que a gente tá fazendo essa cena, né, para o povo ver que nós somos povo originário do Brasil, né? Uma comida tradicionais brasileira, para mostrar que nós somos. Também aqui mesmo tempo a gente está fazendo uma pamonha, né? E a gente está fazendo também uma caixinha de banana para fazer uma mistura com milho. Então isso é muito, muito bom. E esse alimento é muito, muito especial para nós. Melhor comida da Amazônia. Este é o sabor que lo va a dejar remojado al pescado. Bueno. Aquí tenemos cebolla blanca y tenemos cebolla roja, que en la verdad la comida que tiene su sabor es por debido a la cebolla roja, es que le da sabor. Otra cebolla no da sabor. ¿So qué es esto? Esta es la pimienta. Este va a salir. ¿Sí? Esta es la pimienta que lo hace el colorido. E aí, o saco? Tá bom. Tu gostou, Thay? Gostei. Tá maravilhoso.